E aí, minha amiga, você já se preocupou com aquele acúmulo de gases que estão ocorrendo, aquelas flatulências, e você não sabe mais o que fazer? Você fala, Nutri, sinceramente, eu já estou organizando a minha alimentação. Eu já não como muitas coisas. E eu tenho vergonha, porque os meus gases, por vezes, não fazem barulho, mas cheiram muito mal. E eu não sei quando vai ocorrer esse problema. Muitas vezes ocorre, principalmente quando a pessoa tem intestino irritado. Ela não sabe o que fazer, porque ela não consegue segurar. Ela tá, às vezes, num ambiente que não tem como segurar. E eu vou falar justamente o que está lhe causando esse excesso, esse acúmulo de gases e o que você deveria fazer para verdadeiramente conseguir sair dessa situação. Então, gases podem causar dores, tá bom? Dores abdominais fortes. Pode causar mal-estar, logicamente, abdominal. Pode causar um constrangimento, uma barriga inchada, às vezes parece até que você tá grávida, você coloca aquela roupa que você comprou, tava bem legalzinha na loja, vai dentro daquele acúmulo, você fala, gente, esse estômago alto, ou essa barriga aqui mais baixo, não faz parte de mim, o que que tá ocorrendo aqui? E aí você começa a ficar constrangida, né? E logicamente, além de todo esse processo do constrangimento, das dores abdominais, né? Dores fortes, barriga inchada, você quer descobrir a causa disso. Então nós vamos descobrir essa causa e vamos trabalhar para que evite esse processo. Deixa antes eu me apresentar. Eu sou a Nutri Vanessa Gaudiano, nutricionista e fitoterapeuta, e eu ensino sobre chás, sucos, shakes, shots e sementes. E, logicamente, ensino você também a como ter um estilo de vida saudável, colocando todo esse processo de uma maneira simples e eficaz no seu dia. Se você já está curtindo esse vídeo, se esse vídeo já foi feito para você, eu vou falar o seguinte. Vai lá em notificações, aperta o sininho para que você possa receber sempre as minhas notificações. Então, inicialmente, se inscreva no canal e depois tem um sininho aí do lado, é só você apertar e se inscrever. Tá bom? Então agora vem aqui que eu vou te falar como que você vai evitar esse constrangimento, mas inicialmente o que está lhe causando esse excesso de gases. Normalmente o excesso, ele ocorre quando você ou engole muito ar, ou toma muito bebida gasificada, mesmo água com gás ou refrigerante, ou come muito carboidrato. Já grave isso aí, é importante, porque às vezes a gente está comendo carboidrato saudável, e nós não estamos entendendo por que nós estamos com gases, e eu vou te explicar já, ou excesso de proteína e algumas medicações também. Então, nós precisamos entender que se for excesso de alimentos gasificados, é só retirar. Poxa, tomar água com gás todo dia diminui, né? Tá tomando muito refrigerante? Retira esse refrigerante. Então, esse é uma parcela. Eu vou falar pra você que não é a maior parcela, não. No caso também, agora, nos carboidratos. Foi muito interessante. Hoje, justamente, respondendo uma das dúvidas, amiga da Menopausa Amiga, depois dá uma olhada aqui abaixo na descrição que você vai ver que é justamente o meu programa para as mulheres a partir dos 40 anos. Não é só para quem tá na menopausa, mas é justamente organizando quem já deseja passar por essa fase de uma maneira muito mais tranquila. Então, sim, vamos lá. Tem esse processo quando você come carboidratos que você acha que são bacanas. Vamos perceber quais são. Farinhas. Ah, mas eu não como farinha com glúten, eu só como farinha de aveia, de amêndoas. Amiga, farinha é farinha. Farinha é carboidrato. E carboidrato em excesso causa gases. Então, se você está com dificuldade porque você está com muitos gases, retira esses carboidratos. E uma farinha, depois que ela foi processada, ela já não é mais um carboidrato complexo, já é um carboidrato simples. Já perdeu a fibra, a proteína que teria ali. Então, ela já vai te causar e acumular muito mais gases. Então, carboidratos, grava aí, carboidratos simples causam gases. E nós precisamos eliminar esses gases, como inicialmente diminuindo o carboidrato simples. Entre eles, farinhas, não importa se é só, não como de glúten, mas não importa se é de aveia, se é de amêndoas, se é de castanhas, farinha causa gases. Também quando você coloca algumas leguminosas. Nós já sabemos pelo excesso de ácido fítico, né? Então, nós temos no feijão, no grão de bico e na soja. São alimentos que causam gases. Nesse caso, o ideal é você ficar mais com ervilha e com a lentilha. Não posso comer feijão, não posso comer ervilha, não posso comer... Pode, pode. Mas, assim, feijão, grão de bico e soja, coma menos. E não faça uma mistura quando come eles. Como numa quantidade menor e menos. E dê preferência a ervilha e lentilha, que com certeza vão te causar bem menos gases do que os outros. Couve-flor, brócolis, espinafre, são alimentos, tá? Que seriam mais interessantes se você fosse comê-los mais a vapor. porque também são alimentos que causam gases. Então, fica atenta. Outro alimento que é um carboidrato complexo, mas causa gases, é a batata doce. Então, você não vai fazer essa mistura assim, ó. Hoje eu fiz feijão com arroz, de salada eu fiz um brócolis com batata doce. Gente, isso aqui é uma explosão de gases. Então, o dia que você fizer feijão, você não vai fazer brócolis, nem couve-flor. O dia que você fizer feijão, não tem batata doce. O dia que tiver batata doce, não faz com brócolis e couve-flor. Não faça essa combinação, que são alimentos que causam gases, tá bom? E proteína. Excesso de proteína, como excesso de carne, causam gases. Porque nós temos mais dificuldade de fazer a digestão. Então, pode comer proteína? Pode. Posso comer carne, frango? Tá, pode. Mas nesse dia você vai comer com bastante salada. Pode ser salada cozida, pode ser salada a vapor. Mas com bastante salada, tá bom? Ou mesmo, né, refogados. Mas evitar os outros alimentos que causam mais gases. Por isso que, quando você faz um prato bem bacana de um frango, exemplo, com bastante couve manteiga, bastante tomate, alface, beterraba, ó. Pratão simples que vai te sustentar e que não vai te causar gases. Um pouquinho de arroz integral, umas 3, 4 colheres ali, tá ótimo, que já é uma porção muito bem adequada. Não vai ficar colocando nesse prato também muito feijão ou farinha, porque logicamente vai aumentar a quantidade de carboidrato e vai dar mais gases. E alguns medicamentos, né? Então, por exemplo, pessoas que tomam dosagens altas de corticoide, normalmente tem que tomar junto algum tipo de Oluftal, algum tipo de remédio que vai eliminar os gases. Então, quando a gente já tá falando agora de medicação, já é um tipo de tratamento também. Então, já vem uma outra classe que é mais o tratamento. Então, nesse caso, aí a gente já tem que verificar o porquê que tá com uma quantidade muito grande de medicação, tá bom? Então, já é um outro processo. Mas se você tá usando muitos remédios, tem que tomar bastante líquido. De qualquer forma, de todos esses processos, uma maneira de você tratar é tomando chás. Eu gosto muito, por exemplo, eu tô tomando um chazinho de gengibre aqui. Eu gosto muito de chá de gengibre, chá verde, chá de hortelã, chás que são bons para o nosso funcionamento intestinal. Quando você toma uma ingestão hídrica entre 2 litros a 3 litros de água por dia, dependendo do seu peso, você vai perceber que seu intestino vai funcionar de forma muito mais adequada. Às vezes você está comendo muita fibra e está tomando pouca água. Ou muita semente e está tomando pouca água. Como eu falei, um dos processos dos meus programas é sempre trabalhar com sementes. Eu trabalho muito com sementes. E as pessoas começam, as meninas começam a colocar bastante semente. Semente só funciona de forma adequada se você beber líquido durante o dia. Então, nada vai substituir a sua ingestão hídrica. Então, se você precisa tomar 2,5 litros de líquido, você pode colocar esses 2,5 litros entre chás, suco, só que natural, sem açúcar, shakes, tudo que tem água. Lembrando que essa ingestão hídrica tem que ser uma forma organizada para o seu tratamento. Exemplo, no meu tratamento nós tomamos sucos naturais quando nós acordamos, mas é uma quantidade pequena, um pouquinho mais que esse aqui, 200 ml de suco, 100% ali da hortaliça se for de clorofila. Ou nós tomamos 500 ml de shake, ou 300 ml, depende, mas ali o shake focado em chia, linhaça, água, mel, nada com açúcar, nada com leite, nada que vai te proporcionar gases. Esqueci de falar que lactose também proporciona muitos gases, tá? Então, queijos, manteiga, leite, você tem dificuldade para fazer a digestão e, logicamente, tudo que você tem dificuldade de fazer digestão vai te proporcionar gases também. Então, você pode colocar nessa ingestão hídrica água, chás, sucos e shakes, desde que esse processo seja um tratamento. E não vou tomar um suco aqui, esse suco tá cheio de açúcar, não vai fazer sentido, tá bom? Ou vou tomar um shake e colocar ali nesse shake leite, não vai fazer sentido. Mas você pode proporcionar durante o dia um chá, não é pra adoçar um chá bem feito, bem organizadinho pra te auxiliar no seu tratamento, não se adoça, porque são chás medicinais. Aprende muito mais aqui no nosso conteúdo, tá? Vamos falar agora sobre anotar. Começou a ter gases num dia, no dia seguinte repetiu, começa a observar o que você comeu e anote, faça um pequeno diário para você verificar os alimentos que estão verdadeiramente causando esse excesso de gases no seu organismo. Entendeu isso? Beleza. Outro processo agora importante, além de anotar, é a prática de atividade física. A verdade seja dita que quando nós nos exercitamos, nossa circulação melhora muito e com certeza nós diminuímos bem essa questão de gases também que nós produzimos, tá bom? e evacuamos mais, né? Então, o ideal também é você de 1 a 3 vezes ao dia ao banheiro. Por que de 1 a 3? Pessoas que comem muito pouquinho não tem muito o que evacuar, então elas vão diariamente ao banheiro. Uma vez. Pessoas que comem uma quantidade maior devem ir diariamente ao banheiro também, mas já vão 3 vezes. Se você tem um intestino irritável, se organiza. Toda vez que você come, você acaba indo no banheiro. Então não tenha lanches. Faça café da manhã, almoço e jantar. Isso faz com que você coma, vá ao banheiro e diminui essa questão dos gases. Você vai perceber que toda vez que você evacuar, vai realmente diminuir os gases. Os gases são toxinas que o seu corpo está produzindo no seu organismo porque não fez uma boa digestão. Então, ou não fez uma boa digestão, ou o seu intestino não está conseguindo evacuar. Verifique o que é isso. Falta de fibra, falta de água, uma dieta desequilibrada, excesso de carboidrato, excesso de proteína. O que está lhe causando esse excesso de gases? Você já conseguiu anotar, verificou, não está bebendo chá, não está tomando água durante o dia, não está fazendo nenhum tipo de exercício, ou está comendo muito carboidrato, achando que está mantendo bem. Não, tô comendo muito pão sem glúten, mas é assim todos os dias, aquele pão, 2, 3 fatias de pãozinho à base de farinha de amêndoas. Não importa, se tornou um carboidrato simples, e carboidrato simples ele vai produzir mais gases, então a gente tem que diminuir, tá bom? Uma maneira de você conseguir uma dieta eficaz. Organize 3 refeições ao dia, tente ir ao banheiro, né, nessas organizações dessas refeições, tenha bastante fibras. Você vai ao banheiro normalmente após cada refeição. Uma média, tá bom? Isso só ocorre se durante a refeição, mas entre as refeições você toma líquido. Então, por exemplo, tomei o meu café da manhã, 8 horas da manhã, meio-dia vou almoçar, das 9 às 11 eu tô tomando chá, uma água, tô fazendo com que o meu organismo esteja funcionando e meu intestino também. O mesmo a parte da tarde, almocei meio-dia, vou jantar às 18, entre as 2, 2:30 até as 17, toma líquido. E isso vai fazer com que seu intestino funcione. Então, você vai perceber que uma dieta eficaz, uma alimentação equilibrada, rica em fibras, tendo sementes, porém tendo uma ingestão hídrica adequada, você vai mais ao banheiro e vai diminuir a questão de gases. Se ainda assim não diminuir, você precisa procurar o médico e verificar, que não é normal. Algumas situações nós temos mais. Gestante tem mais gases, é normal, porque acaba comprimindo ali o espaço. Mas, se você não é uma gestante, se for passando por um processo de medicação que podem alguns remédios causar esses gases, e ainda assim você mudou a alimentação, mudou a dieta, colocou água, né? Tá fazendo atividade física e não tá melhorando, procure sempre uma orientação médica, tá bom? Eu espero que esse vídeo tenha te esclarecido muito. Se te esclareceu e você gostou e quer saber mais sobre como organizar e ter um corpo saudável, como as minhas amigas assim conseguem esse resultado eficaz, olhe na descrição deste vídeo. E venha fazer parte deste grupo mais do que especial das minhas amigas aqui no Menopausa Amiga ou do meu grupo Fitonutri, que eventualmente é aberto. Também tem um convite para você. Aqui abaixo tem um grupo do WhatsApp que ele é 100% gratuito. Vem participar que a cada 2 meses eu tenho um desafio desinchar para desinflamar muito bacana. E você desincha e aquela barriga que está inflamada, inchada, dolorida, verdadeiramente vai desinflamar, vai diminuir esse excesso de gases, você vai ficar bem. Quer participar do meu desafio de 7 dias? Dá uma olhada no link aqui abaixo e entra no meu grupo do WhatsApp. Te aguardo, beijão da Nutri e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!